Para você que curte o FIFA e gosta de Champions, chegamos para o jogo de ida da semifinal. A vaga na decisão começa a ser decidida hoje aqui na Inglaterra. Eu sou o Thiago Leifert, estou junto com o Caio Ribeiro para acompanhar com vocês esse jogaço. Jogo muito tenso aqui no Stamford Bridge. Thiago, o Chelsea tem que ir para cima, mas todo mundo sabe que é perigoso dar espaço para o ataque do PSG. Tomar gol aqui complica a volta em Paris. Isso sem falar do detalhe do duelo dos irmãos Williams. Tá aí a escalação do Chelsea para você. Professor cauteloso, 4-5-1 convencional para hoje, meio de campo congestionado. Eu não gosto, mas posso entender. O objetivo dele claramente é tentar tomar conta do meio e não deixar o adversário jogar. E tá aí o time do Paris Saint-Germain para hoje. O time vem armadinho sem nenhuma revolução, nenhuma ideia nova, 4-4-2 convencional. É isso aí, Thiagão. E qual é a ideia do treinador? É dobrar a marcação pelos lados do campo. Mas tem que ter saída rápida, tem que ter compactação e armação de jogadas com os meias por dentro. N'Golo Kanté, Williams. Estamos na semifinal da Champions League, Caio. E como sempre, tem muita pressão em cima do Paris Saint-Germain. Aquela história de eterno favorito, gasta uma fortuna, morre na praia. Será que vai dessa vez? Chegar à final no Metropolitano passa por um bom resultado aqui na Inglaterra. Principalmente diante de um time que eles já conhecem da fase de grupos. Elenco para ser campeão da Champions League, todo mundo sabe que o PSG tem. Williams! E o gol! E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou. Ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. Agora o Chelsea comanda o placar. Cavani. Passe completamente errado. N'Golo Kanté. Danny Williams. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Hazard. Tá livre ali na ponta para cruzar. A arbitragem deu lei da... Jogo parado, é falta pro Chelsea. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola pra área. Felipe Bernard. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. William, tá aparecendo o handball, tá tocando a chance pro Fábregas. Jess Fábregas. William. N'Golo Kanté. Williams vai receber o cruzamento. E ele entrou. Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Griezmann, Felipe Bernard, N'Golo Kanté, Verratti, Rabiot, Mbappé, Marcos Alonso, bola com o francês Bernard. Se ninguém chegar, meu amigo, você só tem o goleiro na frente dele. Defendeu, era o atacante, o goleiro, e o gol não saiu, Caio. O goleiro foi bem, mas faltou calma na hora de finalizar. Não pode perder um gol desses. Saiu a cobrança, bateu pro gol. Mas tá virando brincadeira já, hein? Quantos escanteios eles vão bater? Cobrança pra dentro da área.
E ele acaba com a jogada e tira de lá. Abriu bem o jogo. Vai pintar o cruzamento. Desarme dentro da área. Thiago Silva, um monstro, tira a bola dali. Passe bem interceptado. Olha o Griezmann, vai fazer. E eles não marcaram por muito pouco. Iam dizer que esse era o gol da reação, Caio. Fica difícil reverter o placar perdendo tantas chances assim. William. Williams. Zapa Costa. Aí ele se livrou da bola, né? Três de acréscimo. Dani Alves. Mbappé. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. O time passou por cima do adversário nesse primeiro tempo, Caio. Olha, Thiago, se a intensidade for a mesma depois do intervalo e no jogo de volta, aí, a vaga na final não vai escapar. Calma aí. Não precisa disso, beleza? Bora só jogar, tá? Então é melhor você falar com o seu amigo, porque esquentadinho aqui é ele. Boa, Terry! Valentão! Aí, velho, fica de boa, tá? A gente precisa de você no segundo tempo. Vamos para o segundo tempo, semifinal de UEFA Champions League, valendo de novo. Thiagão, e tem que saber jogar os dois jogos, a ida e a volta. Por isso, a cabeça no lugar é fundamental aqui. N'Golo Kanté. Outro, bela bola enfiada. Eden Hazard. Olha essa bola buscando. E olha o gol, olha o gol. Gol! Não é o replay. É o terceiro gol dele no jogo. Não é replay, não. É o terceiro gol dele no jogo. Uma atuação sensacional. E pode vir mais por aí. Tudo dá certo pro time. O adversário tá até desanimando. Dani Alves. Rabiot. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça pro adversário. N'Golo Kanté. Galo com a bola. Kovacic. Vai pintar. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. Milagre do goleiro. Salvou no cara a cara, Caio. Ele percebeu o que, que o atacante... Explodiu na trave. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Pegou no jogador e saiu. Lateral. Aquela jogada acabou numa bola na trave, Thiago. A defesa precisa acertar o posicionamento para não sofrer mais sustos assim. Ótima arrancada. Marcos Alonso. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola. Olha a chance. Espalma o goleiro. E ela desviou no meio do caminho e não entrou. Que susto pro goleiro. Até porque ele estava mal posicionado. Não ia chegar nessa. Escanteio para dentro da área. Bateu. Pegou. Que defesa. Aí sim, Dani Alves. Jogou feio, tirou a bola dali. Griezmann. Vem substituição no time visitante, daqui a pouquinho. Olha, hoje não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. William. Olha, quero ver o lance de novo, hein? Impedimento muito duvidoso, difícil. Paris Saint-Germain resolveu mexer. Griezmann.
Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Tem que sair rápido para aproveitar o contra-ataque. Kovacic. William. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Neymar. Verratti. Abriu na lateral. Neymar. Esse lateral é pro PSG. E vem mudança por aí no Chelsea. Verratti. Edinson Cavani. Rabiot. Verratti passou mal. Bola pro adversário. Bola com o francês Bernard. Bola com o William. Kovacic. Olha que linda bola enfiada. Salvo o goleiro a queima-roupa. Que defesa, Caio. Monstro. Foi no reflexo. Quando ele viu, a bola já estava em cima dele. Verratti. Cavani. São mais 9 minutos de tempo regulamentar. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E vai ser difícil tirar essa vitória do Chelsea. Tem uma boa... Que lançamento do Hazard. Nenhum trabalho para o goleiro. Williams. Ótima roubada no campo de ataque. Bola de volta no goleiro. O jogo não flui. Jorginho. Hazard. E já tem gente para ajudar. Bola passada para o lado. E o cruzamento já ficou no meio do caminho. Marquinho. Já estamos no minuto final do tempo regulamentar. Mbappé. Escanteio. Chance de jogar a bola na área. Escanteio cobrado pelo Griezmann. Aí, gostei do goleiro agora. Um cabeceio perigoso. Fim de jogo. Fim do primeiro capítulo da semifinal da Champions League. O Paris Saint-Germain vai em desvantagem para o jogo de volta no Parc des Princes. E vai bater aquele medo de morrer na praia de novo. O grupo do PSG vai chegar bastante pressionado para o duelo de volta em Paris. Eu tô aqui com o melhor em campo, Danny Williams. É isso aí, cara, você tá certo. Bom, o pessoal podia dar logo meu nome pro prêmio, tá ligado? Melhor em campo, Prêmio Williams. E ele vai ser sempre meu. Bom, nem sempre, né? É, não, não. Oficialmente. Mas você sabe que eu sou o cara no jogo, né? Obrigado, Danny. Beleza, valeu! É isso aí, pessoal. É hora de trabalhar.
Tá bem, por hoje chega. Nos vemos na próxima sessão.